you something to admire you, 'cause your shine is something like a mirror, and I can't help but notice you reflect in this heart of mine. If you ever feel alone and the glare makes me hard to find, just know that I'm always parallel on the other side. With your head in my hand and a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your head on the glass, I'll hear to try to pull you through. You just gotta be strong, 'cause I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me. The vacancy that's set in my heart is a space that now you hold. Alexandre, olá Bernardo. Marisa, o que achaste? Eu gostei muito, parabéns. Acho que foi o primeiro momento até agora que tivemos dois músicos em palco. Eu acho que vocês são muito diferentes, acho que os vossos timbres são completamente distintos. Gostei um bocadinho mais do Bernardo. Obrigada, Marisa. Olá. Anselmo. Houve coisas para mim não correram tão bem, mas houve, devo dizer que eu gostei do Bernardo no princípio da música e depois gostei do Alexandre já no final da música. Obrigada, Anselmo. Rui? Acho que as vozes não foram muito favorecidas pelo tipo de escolha e por uma questão de equilíbrio etário e escolheu o Alexandre. Obrigada, Rui. Micael? Então, parabéns. Eu gostei muito daquilo que fizeram. Gostei muito mesmo. E agora vou ter que tomar uma decisão, não é? Micael, quem é que venceu esta batalha? Eu gosto muito, muito, muito dos dois mesmo. Vocês são excelentes pessoas, mas esta noite vou ter que ficar com o Bernardo. Parabéns, Bernardo. Vai abraçar o teu mentor. Parabéns ao Bernardo, que segue em frente no The Voice, na equipa do Micael. A partir deste momento, o nosso Alexandre
está disponível para ser imediatamente salvo e imediatamente reconduzido no seu percurso no The Voice. Tenho a sensação que eles vão continuar a gritar por ti, onde quer que tu vás cantar. Boa sorte, está bem? Alexandre! Obrigado. Sei que consegui dar muito, mas muito mais do que aquilo que dei. Mas pronto, os nervos lá em cima é diferente, não é?